Com tanta emoção, desde pivete aprendi que na vida um bom malandro mantém sua postura. Não é só porque tu queima uns beck que tu é o mais foda da turma. Tá se atrasando, o penalti regresso. Salve, salve família! Hoje estou trazendo para vocês PES 2020, europeus 100% atualizado, novos uniformes e chuteiras. Fiquem com Deus, fui! You were the shadow to my light. Did you feel us? And
another star. You fade away, afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive? Where are you now? Silence of the sea, I'm breathing. Where are you now? Under the blood, the pain, the sight, the heart.